Hugo, o tesouro da Amazônia. Pois é, um carro malvado tentou me matar. E aí eu pulei pra fora da estrada, bem assim, ó. Professor Strange, que tipo de animal é esse? Porque ele é um tipo único, portanto gostaria de fazer experimentos com ele. É muito perigoso! Não se preocupe, animais da selva sempre conseguem. Tente imaginar quantos zoológicos pagariam pra nós uma fortuna pelo animal ultra caro. Mas primeiro eu vou ter que vê-lo por dentro e daí então terei que cortá-lo. Cortá-lo? Eu costurarei de volta, obviamente. Isso não vai ser fácil. O animal da selva é muito selvagem. Dobraram uma esquina! Não, pare, pare, pare! Desligue, faz pare! Eu sou venenoso, muito venenoso. Quer que eu faça o meu xixi venenoso em cima de você? Puxa vida, você parece deprimido. Ouvi dizer que você era muito divertido. Eu era. Não é uma resposta. É a minha melhor amiga, que provavelmente eu nunca mais vou ver. Mamãe, eu não sou a sua mãe. Temos que ficar bem quietinhos. Mamãe! Chave? O que é isso? É uma coisinha bem pequenininha que entra no buraco da fechadura. No buraco? Ai, isso é nojento! Você é a minha melhor amiga, sabia disso, Rita? Ah, olha, Hugo, se parece com você. Tá metando, vai. Eu sou bem mais bonitão que ele. Hugo, o tesouro da Amazônia.